one. Fight! Luta boa, rapaz, luta boa! You win. Luta boa, caraca, que sorte que eu tive, Boró! Que sorte eu tive, Boró! Que sorte, Boró! 10 vitórias, maluco, consecutiva! Tô chegando lá! Oh, meu Deus! Tô assistindo o jogo da Argentina! Vou até gravar esse vídeo, Boró! Vou botar no YouTube! Essa luta foi foda, essa foi foda. Bom, eu joguei as duas, galera, só que eu tirei uma foto da tela, né? Acabei perdendo a porcaria do vídeo. Era pra postar as duas lutas, né? Mas quando você aperta o botão share e depois volta pro... E depois volta de novo, o videogame não grava. Então eu vou gravar daqui, tá? Vou apertar dessa parte aqui.